Eu vejo a glória do Senhor nesse lugar. Aleluia. Agradeço a oportunidade, o Lucas Navarro, que deu essa oportunidade aí pra gente. Teve uns imprevistos, uns contratempos aí, mas Deus é maior. Amém? Agradeço a oportunidade do Marcelo, não sei, Marcelo. Agradecemos a todos que contribuíram, o pessoal do som, a banda. E vamos encerrar com essa aí, ó. Vai! Vai, Glória! Valeu! Aleluia! Obrigado!